O diagnóstico da síndrome da alimentação noturna e difícil de se fazer a partir de se observar o comportamento do indivíduo e não há um teste específico para o diagnóstico. Esses indivíduos ao serem avaliados normalmente refram que não consigam voltar a dormir sem comer e têm consciência do que comem.